porteiro mais jovem de Minas Gerais. Quero ver a galera aplaudir, hein? Com vocês, Andrei do Berrante! Olha o tamanho da criança! O Andrei é o seguinte, gente, na semana passada, né, Andrei? Você esteve tocando berrante com o Sérgio Reis, é isso? É isso? Ó, o que você acha? Sucesso, hein? Você acha que ele toca de verdade? Só vendo pra crer, né, Andrei? Ô, Andrei, vamos lá então. A gente tem umas perguntas pra fazer aqui pra você. É o seguinte: de onde que você veio? É isso aí, meu filho! Tem alguém de Consolação aí? Aí, de Consolação, Minas. Você começou essa história com berrante com quantos anos? Capricha, Andrei! Ô, Andrei, quero te perguntar o seguinte aqui. Já tá ficando famoso. Deve ter hoje 30 mil pessoas, mais ou menos. Você já foi em qual programa de TV? Era meu. Ah, tá. Você já foi na TV Aparecida. Você foi quantas vezes lá? 5 vezes. 5 vezes? Já virou sócio da TV Aparecida também, hein? Legal, Andrei. Obrigado por você aqui com a gente hoje. Já já você vai mostrar o seu talento, tá? E cadê o pessoal de Santa Rita do Sapucaí? Já que tem bastante gente em Santa Rita, ô Andrei, tem como você mandar um beijo para as mulheres no berrante? É isso? Vamos lá, vou segurar aqui para você. Tem que segurar o berrante para ele, viu, gente? Pera aí, vamos ver se ele toca de verdade. Deixa eu tirar aqui, ó. Pode mandar. Quem gostou, dá um grito aí! Mais forte! Não é fácil não, viu, gente? Opa, é o seguinte, se eu estivesse no lugar dele, eu estaria passando vergonha agora, viu, Andrei? Era 2, viu? Eu ia soprar, não ia sair nada, não ia ter jeito. Ô, gente, seguinte, deixa eu ver aqui. Ô, Andrei, tem como você cantar uma moda de viola no Chão Carreira e Pardinho? A vaca foi pro brejo? É isso mesmo? Então manda lá, vamos ver. Tudo velho tá perdido, já não endireita mais. Os filhos de hoje em dia já não obedecem os pais. É o começo do fim, já estou vendo os sinais. Metade da mocidade tá virando marginais. Os mocinhos vão na frente, as mocinhas vão atrás. Correndo de trabalhar, desde o olho no serviço pra fazer se mensurar. Compra carro a prestação para o filho passear. O filho vive rodando, fazendo o pneu cantar. Estamos no fim do respeito, tudo velho não tem jeito. A vaca já foi comprada. Andrei do Berrante. Ô, Andrei, quero te fazer uma pergunta aqui. Qual que é a diferença do chifre e da dentadura? Só dói uma semana. Depois passa. Tá certo, né? Só dói uma semana. O problema é só acostumar, né, Andrei? Quem é São Paulino dá um grito. Aí ele mexeu comigo. Vou ter que fazer a brincadeira dos times, Rafael. Com certeza.
Poxa, você é São Paulino, menino? Cadê a galera do São Paulo aqui? Vamos ver aqui então. Que flamenguista aí, Finalista da Copa do Brasil. Cadê a galera do Palmeiras? Ô Andrei, você tá achando que tá fraco? Você quer ver esse negócio que veio ver? Futuro campeão da Libertadores da América! Cadê a galera do Corinthians? Andrei, acho que tá fraco, hein? Ô, gente, mais animação aí. Cadê a galera do Corinthians? É isso aí. Ô, Andrei, não, mas tá certo. Ô, Rafael, o que tem mais de pergunta pra gente fazer aí, Pedro? Ô, Andrei, é o seguinte. Queria que você fizesse pra gente. Tem muita mulher bonita aqui hoje. Principalmente mulher casada. Queria que você fizesse um gesto pra mulherada que é casada aí. Para essa mulher bonita que não gosta do marido. Ô, poder! O artista nasceu pronto aqui no Com canal. certeza. Você sabe que a irmã dele é uma família de artistas. A irmã dele também agora foi classificada para o programa Ídolos da Record. Vai estar se apresentando no programa Ídolos, não é, André? Sim. Como chama sua irmã? Andresita? Andrelita. Tá bom, então. Tem mais alguma pergunta aí, ó? Ô, Andrei, essa música tá fazendo sucesso em todo o Brasil. E eu queria que você dançasse pra gente aqui. Como é que é a dança do tchu e a dança do tchá? Você vai dançar? Tem música mesmo? Você vai cantar junto? É isso? A galera vai cantar junto com você, então. Vamos ver. Eu quero tchu, eu quero tchá. Eu quero tchu, tchá, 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 tchu, tchá, tchá, tchu, tchá. Cheguei na balada doidinho pra brincar. A galera tá em cima, todo mundo que dançar. O Neymar me chamou, disse faz o tchu, tchá, tchá. Eu sei o que é isso. Ela disse, ele disse eu vou te ensinar. É uma dança sua. Ela pegou. Ô, gente, cadê as palmas pro Andrei? Muito bom. Ô, Andrei, você é o Andrei do Berrante, não é? Vamos tocar um berrante então pra galera? Como é que é a história aí? É o toque de ponteira? É isso, tá aí? Deixa eu ver. Toque do ponteiro, é isso? Você sabe fazer o toque do ponteiro? Atenção, berranteiros de plantão aí, ó. Vamos aprender com o moleque. Vamos lá. Não saiu só? E a piada do cowboy André? Vamos aplaudir, gente! Não gostou, não, Vitor? Ô, gente, não é por nada não, mas vocês estão meio desanimados hoje, hein? Daqui a pouquinho, show Alma Sertaneja com César e Paulinho na Festa da Fogueira 2012. É isso, a galera tá ajeitando já. O Andrei falou que tem um verso pra mim, é isso? Tem um versinho pra mim? Então vai. Jesus Cristo é meu patrão, sou que estou, todo meu lado, mas eu não fico bravo, faço feliz muita gente. Não? Eu vou pegar um
nele eu vou escrever a palavra soldado. Vou mandar bem no meio da placa. Cara, você vai passar da nossa bandidona. Ô, Sarcharquinho! Andrei, e a pia diabetes? Olha o diabetes. Essa é de mulher sorteira. Andrei, e o diabetes, Andrei? O que o diabetes falou pro leite condensado? Quem sabe? Andrei, muito obrigado pela sua presença. É a segunda vez que apresenta aqui em Cachoeira de Minas. Está gostando da festa, né? Você já apresentou para essa criançada toda? Então é o seguinte, você vai mandar um abraço para despedir do pessoal e vai falar do YouTube, né? Quem quiser ver mais vídeo do Andrei, é só acessar o YouTube e pesquisar Andrei do Berrante. Tem vários vídeos dele lá, inclusive com o Sérgio Reis, que ele teve na semana passada. Eu queria mandar um abraço que todos estão aqui presente com a minha família. E no YouTube é Andrei do Berrante. E ele vai jogar a toalhinha pra galera agora, personalizada. Pode escolher aí e jogar, vai lá. Aí o primeiro. E o segundo tá na minha mão. Eu ia ficar com a toalhinha. Andrei, obrigado, viu? A gente tá com o horário meio apertado, tem mais uma. A gente tá com o horário meio apertado, então tem mais uma apresentação. Obrigado. Vou agradecer aos seus patrocinadores aqui, ó. Alto Posto Consolação, Treco Material de Construção, Empório da Bárbara, Casa Sumineira, Betão do Gesso, Anderson Pneus, Guto Consolação, Luiz do Velho, Tom Café e João Tarcísio. Um abraço aqui pro pessoal do Equeasa São Paulo, Motoclube, mais um motoclube presente aqui na festa. É o seguinte, gente, enquanto o pessoal está nos últimos detalhes aqui da preparação do grande show dessa noite, eu quero convidar uma cantora aqui de Cachoeira de Minas, minha amiga.